E aí, pessoal, semana começando e o Radar, o programa de todas as tribos, entrando no ar aí na tua tela. Tu tá aí tranquilo no mais, sintonizado com a gente e prestes a curtir aquela sonzeira, graças ao sinal digital da TV Pública do Rio Grande. Quer assistir pela internet? Então é só acessar o endereço que tá aparecendo aqui embaixo e clicar na aba TVE ao vivo. Tem ainda de quebra as nossas redes sociais, Twitter para poucas palavras, Facebook para texto, textinho e textão, Instagram para imagem, YouTube para vídeo, tem para todos os gostos. Entra lá, criatura, curte, compartilha e te diverte. E no programa de hoje tem uma entrevista exclusiva que a gente fez com o Seu Jorge e o Daniel Jobim, neto do homem, que se apresentaram neste final de semana aqui em Porto Alegre. A gente fala ainda da Poa Geek Week que rola no próximo fim de. Tu confere ainda uma agenda de eventos que rolam entre hoje e quarta-feira. E para abrir a semana tem o metal da Inner Calígula Te Segura que vem porrada. É com vocês, gurizada. We'll be right back.
Tá aí a Inner Calígula fazendo tremer as estruturas dos estúdios aqui da TVE. Daqui a pouco tem mais Reve com eles, porque agora vamos falar de Daniel Jobim e Seu Jorge. Neste final de semana, eles fizeram aqui em Porto Alegre o primeiro show juntos de uma turnê que relembra clássicos do maestro soberano Antônio Carlos Jobim, avô do Daniel. Se estivesse vivo, Tom teria completado 93 anos em janeiro deste ano. A gente trocou uma ideia com os dois sobre impressões da música brasileira, bossa nova e, claro, Tom Jobim. Vamos ver como ficou? Roda aí, Fábio. Um fim de semana, um chope gelado em Copacabana. Mas tu tem do teu avô, no que se refere ao processo de composição dele, havia algum método, tu percebia isso? Tu tava muito próximo ali, né? Sim, tinha um método sim, ele acordava muito cedo, passava, tocava umas peças clássicas que ele gostava, um Debussy, um Chopin, para entrar no espírito. E aí começava a compor já cedo. Então quando chegava a hora do almoço ele já podia ir para o restaurante, para a churrascaria, porque ele já tinha feito o dever de casa. Mas ele todo dia fazia, compositor mesmo. Todo dia tinha uma música nova, um tema estava desenvolvendo, à noite assobiava, tal, de manhã já... Botava no papel. É. The Other Side, tu partiste em busca, né, da nobreza de um Brasil, nobreza perdida, né, de um Brasil de João Gilberto e Tom Jobim. Eu queria que tu explicasse um pouco disso para a gente. Está na formação, né? Está na nossa formação, está na minha formação também. Ouvir, contemplar, amar, respeitar esse artista, divulgar, promover. E mediante tanto sentimento colocado nisso, a influência, uma hora ela acontece, né? Ela se sobressai, ela exerce. E The Other Side, nesse sentido, é extremamente influenciado por essa beleza que esses homens encontraram. É, são muitos anos atrás de uma sonoridade que contempla esse momento da música popular brasileira, esse Brasil soberano, né, bonito, expressivo. Somos um povo de expressão e por isso temos essa possibilidade, né, de desenvolver em várias áreas, em várias praias, se expressar de todas as maneiras possíveis. Pensando nessa questão da hereditariedade ainda, né, que passa pelo teu pai também, né, como é que foi para ti te livrar também dessa influência, encontrar tua própria expressão, né? Durante um tempo parece que tu tocou no piano, pelo menos, né, só Tom Jobim. Como é que foi essa história aí? É, mais ou menos assim, comecei a estudar por curiosidade, ninguém me forçou, não. Eu comecei a tirar as músicas dele, poxa, Elígia, tororiro. Aí ele me falou assim, existem outros compositores. Aí me deu um livro de Chopin. É, mas sempre foi assim, até hoje é assim. Eu gosto de tocar as canções dele, eu adoro ver as composições. Às vezes eu vejo ele nas canções também, porque cada trocadinha de acorde que ele faz, fala, ó, ele aí, tem uma melodia que dá aquela enganada, e fala, opa. Eu sei que vou acho que foi um nome que criaram para a imprensa criou para distinguir a música. Para o Tom Jobim é samba, né? Já mandei subir meu piano para Mangueira. A minha música não é de levantar a poeira, mas pode entrar no barracão. Ele já sempre teve o samba, sempre respeitou Ataulfo, sempre curtiu Cartola, sempre se envolveu com essas pessoas do samba, o Tom, né, e João, eles são sambistas, com certeza. E tá perto desse sambista que também avançou, né, e foi pro mundo, e levou, e trouxe Frank Sinatra, e trouxe Stan Getz, né. Os caras não eram featuring de gravadora, os caras eram amigos, entendeu? Eram amigos, todo mundo sabe a história da verdade que o Frank ligou para Tom num bar, né? Um garoto de Ipanema, encontrou, tem um cara aí falando que é Frank Sinatra, quer falar com você. Isso numa época que não tinha nada desse que a gente conhece hoje, e onde você tinha que ir lá bater no portão da casa da pessoa. Esse interesse do Frank Sinatra, a maior voz de todos os tempos, né? Vamos dizer assim, um dos maiores intérpretes de todos os tempos, o próprio João também. Buscar esse repertório e tocar essas canções e tudo, já indicava o valor alto que tem tudo isso, que tem
essa busca que ele está falando de acordar, essa disciplina de acordar, fazer os exercícios, esquentar, anotar as coisas, vai de noite, então volta mais um pouquinho. E aí dão em canções como Passarinho, por exemplo, né? Que é uma bela de uma canção, meu Deus. Né? E, enfim, eu sou devoto, não sou nem fã, sou um devoto de Tom e de todo o seu legado. Rua, espada nua, boia no céu imensa e amarela, tão redonda a lua, num fim de semana. Tava com saudades do Poa Geek Week? Pois ele tá chegando e vai rolar neste fim de entre sexta e domingo. Entre as atrações vai ter concurso de cosplay e fantasias. Mas vamos deixar tudo isso para quem tá organizando esse evento contar, que é o diretor da Richter Eventos, Ricardo Richter. Tudo bem, cara? Tudo bom, Messias. Ricardo, vamos começar falando aí do teu envolvimento, velho, com esse universo geek. Como é que começou, o que te atraiu nesse universo? Cara, o universo geek, ele começa porque ele atrai muita gente, porque ele é muito amplo, né? Então, a gente vê um movimento muito forte na cultura pop, das pessoas cada vez mais usando camiseta de Star Wars na rua, o pessoal cada vez mais trazendo à tona aquele orgulho de ser nerd, que algum tempo atrás a gente tinha aquela coisa pejorativa, a pessoa é nerd, meio reclusa, e a gente vê que existe um movimento por trás disso, e eu sou uma pessoa que me incluo nesse movimento, e a gente tem um evento agora posicionado em Porto Alegre, a Semana Geek, em Porto Alegre, é um evento que vem para as pessoas que gostam desse universo, que gostam de jogos, que gostam dos personagens, dos super-heróis, do cosplay, se reunir, é um ambiente de amizades e muitas experiências, né? Cara, e quais são as novidades dessa segunda edição? O que vai estar em pauta lá, né? Teve já a primeira também, se puder fazer um balanço, como é que rolou essa primeira edição, o que mudou agora nessa segunda? A primeira edição da PGW, ela foi o nosso primeiro evento, então foi a forma como a cidade teve de conhecer o nosso evento, né? Primeira experiência, é a primeira feira de games aqui da cidade também. A gente trouxe uma estrutura bem legal de arena de games mesmo, de arena de esportes, o pessoal que gosta bastante desse universo, é uma tendência de mercado muito forte a questão dos esportes, seja para torneios, premiações, patrocínios, é um mercado que está crescendo muito e a gente vem puxando esse mercado aqui no Rio Grande do Sul com essa feira. O Esportes Arena que vai estar rolando lá. É exatamente, é uma arena de games, o pessoal se inscreve pelo site, pode competir, tem uma premiação bem legal lá, são mais de R$5.000 em prêmios que vão ser distribuídos no final de semana, tem dinheiro para a galera que joga mais competitivamente, para quem ganhar mesmo, né? Porque a gente vê que esse é o incentivo mesmo que o pessoal precisa. Cara, e o espaço Artist Ale, para quem se destina, que espaço é esse? Descreve para nós aí. Cara, é um espaço muito querido pelos amantes de quadrinhos, de ilustrações, e é um espaço onde para essa edição a gente vai estar recebendo mais de 20 artistas, tá? Desses artistas a gente tem Jefferson Costa, Thiago Skyped, que são caras de renome nacional, né? Já produziram para grandes nomes da indústria, mas o nosso grande nome é a Madeline Boni, que é uma convidada internacional, já desenhou para Lucasfilm, produz Star Wars, então teve diretamente ligado. O pessoal que é fã da série Star Wars pode chegar lá, ela vai estar com commissions, com ilustrações exclusivas para o evento, para pegar aquela peça autografada de uma pessoa que teve na produção de Star Wars, né? Isso é uma maravilha. Uma maravilha. Também o Peter Jordan lá, né? Do canal A-Nerd, né? Isso. Peter Jordan está lá no sábado com a gente. O Peter, ele é um cara que produz conteúdo para o YouTube, então começou no YouTube lá atrás, hoje o canal dele tem quase 10 milhões de seguidores, e o Peter vem apresentar um painel no nosso espaço de conteúdo técnico, que a gente também traz um conteúdo técnico para o pessoal que quer se profissionalizar nesse universo de games, que quer trabalhar com isso, que está vendo uma profissão. Então o Peter vem no sábado, faz o painel dele, quem é muito fã vai poder tirar uma foto com ele, vai poder ter um contato com ele, vai poder dar aquela tietada. Cara, 3 dias aí, né, de concurso de cosplay e fantasias, cara, como é que funciona, como é que rolam essas competições aí? A gente tem também esse concurso de cosplay, né, a gente tem um palco para receber só o pessoal do cosplay, então o grande destaque no cosplay, na verdade, é uma coisa que a gente está trazendo uma novidade, é o concurso de cosplay kids, então o pessoal pode ir lá com as crianças pequenas, não é um concurso, né, assim, com grandes prêmios, é mais para a criançada, exato, para a criançada interagir, a gente mostrar que existe o cosplay kids também, porque a cena cosplay profissional, ela já é bem, bem grande. Para se inscrever lá no site, na plataforma da Simpla, a pessoa pode subir lá também no site, tem a inscrição lá.
fazendo a inscrição por ali, chega no evento, pode chegar caracterizado, pode se caracterizar lá. É um evento onde a pessoa pode passar o dia lá, que tem atração para todos os gostos. 5 mil metros quadrados de área de exposição, né? Tem para todos os gostos mesmo. Tem board game, tem RPG de mesa, tem esportes, tem... Uma coisa que é muito legal que a gente traz é a AD Jogos, a Associação de Desenvolvedores dos Jogos do Rio Grande do Sul, que é o pessoal que produz jogos aqui. E é um mercado novo, um mercado que as pessoas não conhecem. A gente tem grandes desenvolvedoras de jogos aqui na nossa cidade, em Porto Alegre. E o pessoal que quer conhecer jogos novos e quer ver o trabalho, mais de 10 estações free to play lá na feira para o pessoal conhecer o trabalho dessa galera. Na PUC, Ricardo? No Centro de Eventos da PUC. Maravilha, cara. Sucesso aí. Todo mundo convidado, então. Confere o Poa Geek Week neste fim de lá na PUC. A gente faz uma pausa aqui no Radar e já volta com Agenda Cultural, entrevista e mais músicas com a Iner Calígula. Fica aí.
It's true that all the men you knew were dealers who said they were through with dealing every time you gave them shelter. Who has seen an advertisement that has convinced you that you're like... Agora sim, eu estava ansioso de falar com eles, que é a banda Inner Calígula fazendo som ao vivo no Radar. Vamos fazer, bater um papo com eles. Bem-vindos, guris. Obrigado, valeu. Obrigado. Cara, a base, né, o alicerce da sonoridade de vocês é o heavy mais clássico, mais tradicional. Eu queria que vocês falassem um pouquinho sobre a bagagem, né, musical de vocês, que bandas do estilo influenciaram o jeito de vocês tocar, de compor. Sim, a nossa banda... Acho que parte mais de um estilo, realmente, como tu falaste, né? Um metal tradicional, Iron Maiden, Judas Priest, Black Sabbath, mas também com né, uma característica um pouco mais moderna, digamos assim. Né? Acho que o Igor pode completar. Isso, um a gente tentando mais. Incluir bastante elementos de sonoridade mais moderna, um trabalho que a gente vem desenvolvendo, para fazer heavy metal tradicional, mas não heavy metal antigo. Isso é uma coisa que a gente tenta fugir bastante. A gente quer fazer um som tradicional, que fale das tradições do heavy metal, mas que soe de um som de 2020, não um som de 87, 88. Produziram recentemente, agora em janeiro aí, né, cara, o single, né, junto com dois ex-Ibra, dois caras experientes aí, né, o Renato e o Benhur. Como é que foi trabalhar com esses caras? Ficaram satisfeitos aí com o resultado final, cara, o resultado artístico desse trabalho? Pô, foi muito legal, né, nós desde o início queríamos trabalhar com o Renato Osório, e com o Benhur, que eles têm todo esse know-how, né? O Ibra conquistou aí muita coisa mundialmente. Então, eles têm um know-how tremendo e eu acho que isso realmente refletiu no nosso primeiro single.
e o esforço para fazer um material de boa qualidade. Né? Eu acho que a gente tem que levar muito em consideração toda a bagagem que essas duas pessoas trouxeram para o nosso som. Eu acho que acabaram dando uma qualidade toda especial para o nosso trabalho. Cara, como é que vocês enxergam o cenário? Rio Grande do Sul hoje é um exportador, né, cara, do metal extremo. É, eu diria que a gente ainda precisa fortalecer esse cenário, né? Eu acho que a gente tem muita banda boa, muita gente fazendo um som de boa qualidade, mas a gente precisa construir uma cena efetiva com público, com lugares para tocar, com oportunidades. Isso é um trabalho que a gente tem que também construir, não adianta a gente ficar reclamando, chorando que não existe, a gente também tem que correr atrás disso. E parte do todo o propósito da Inner Calígula é incentivar as pessoas a formarem, serem parte de uma cena e não apenas ficar reclamando que não tem o que fazer, não tem onde tocar, etc. Cara, falando do nome da banda e também do single, né, de certa forma, faz referência ao que essa letra fala sobre o que também? Essa música, ela fala sobre o lado incontrolável da natureza humana, né? A gente resolveu fazer essa metáfora, né, puxando para Calígula, que é uma figura que se tornou notória pela sua devassidão, pela sua loucura e tudo mais, e puxar isso para no sentido de cada um de nós temos um Calígula interior. Cada um de nós temos uma figura, um lado incontrolável e destrutivo dentro de nós, que pode aflorar em diferentes situações e que também faz parte da natureza humana. Basicamente é disso que a gente fala aí na Calígula, e esses são os principais temas que a gente desenvolve no nosso trabalho. E o lyric video aí, cara, quem é que assina? Carlos Fides foi quem fez o lyric video, e acho que ele fez um trabalho extraordinário também, acho que fez toda a diferença, ele realçou bastante o nosso som a partir das imagens que ele buscou. A gente está bastante satisfeito, acho que estamos dando passos devagar, um de cada vez, tentando construir alguma coisa. Falando da imagem ainda também, tem a capa, né, cara? A parte visual aí, cara, quem é o artista ali, qual é a inspiração para aquilo ali, velho? A capa, eu brinco que é um nepotismo justificado, né? A capa foi feita pelo meu irmão, Guinter Natush. E apesar dessa questão, né, do parentesco envolvido, eu acho que a qualidade do material fala por si mesmo. Ele tem uma produção artística de altíssimo nível e eu acredito que é mais um elemento que faz a gente conseguir colocar um trabalho de boa qualidade, um trabalho legal para as pessoas ouvirem e de repente apreciarem. A gente vê que vocês estão super atentos, né, a essa parte também da comunicação visual, isso é muito importante, né, num projeto musical hoje, né, velho? Ah, com certeza, acho que nós estamos tentando, né, ficar atento a todos os aspectos, mas com certeza, né, o aspecto musical é o que nos une, né, tentar fazer um metal tradicional aí de muita qualidade. Então vamos ouvir mais uma aí para fechar bem o radar, o que vai rolar agora? Vai rolar agora um som chamado The Curse That Will Be. Beleza. Radar fica por aqui, para quem perdeu o programa ao vivo hoje ou pegou o bonde andando, daqui a pouco tem a reprise às 21h, tu fica agora com mais música e na sequência tem Consumidor em Pauta, com vocês mais Inner Calígula. Valeu, companhia, uma ótima noite, tchau! I slip one through one nightmare of glance and stone. I shake the notice, blood the steam into the balance of that.